Chegaram três pessoas identificadas como polícia e entraram no meu estabelecimento pegando mercadoria e pertences da casa. Três pessoas entraram dentro do meu bar e disseram que era policial civil. Que eu tinha recebido uma carga roubada. As vítimas, pessoas trabalhadoras e simples do interior, eram tratadas como bandidos. Os falsos policiais civis extorquiam e roubavam. Aí chegaram falando que era da polícia civil, entrou na minha distribuidora, já passou para dentro da minha casa e já fui revirando as minhas coisas lá tudo e falando que queria dinheiro. Chegou os três indivíduos, pediram para usar o banheiro, eu abri o portão, aí eles foram usar o banheiro, aí na volta se identificaram como polícia. Aí já foi chegando, entrando. E revirando as coisas. A polícia atirando lá, ó. Não fosse a atuação da polícia de verdade, eles fariam muitas outras vítimas. Eles falaram assim, senhora, nós vai voltar. Observe as imagens. Eles chegam no comércio num carro prata, o mesmo em que estavam no momento do confronto. Já na parte de dentro, eles chegam como se fossem policiais à paisana em operação. E aí o terror para as vítimas começava. Pelo que se sabe até agora, esta associação criminosa fez pelo menos 7 vítimas num prazo de somente 4 dias, em 4 cidades aqui da região da GO070. A cidade de Brasabrantes, Araçu, Avelinópolis e também em Umas. Aqui em Goianira, inclusive, era o local onde eles armazenavam os cigarros contrabandeados. Os dois sobreviventes relataram como o esquema começou. Os dois são contrabandistas, inclusive com passagens por trazer contrabando de fora do país. Eles teriam sido abordados por esses homens. São um que não é policial, um outro sargento que é ex-policial, que havia sido expulso da polícia militar por praticar crimes, inclusive estava em liberdade condicional, e um outro que seria um policial militar da reserva, um aposentado. Os três bandidos que acabaram mortos pela polícia exatamente neste local. Mais de 30 tiros ali. Se tiver vivo, posso que pouco. Eles assumiram que eram contrabandistas de cigarro, né, que eram oriundos do Paraguai, e que em certo momento esses três indivíduos, dos quais dois eram ex-policiais militares, um foi inclusive excluído da corporação por crime, abordaram os dois, se identificando como policiais civis. Tomaram esses cigarros deles e posteriormente esse bando, essa parte desses três, sem saber o que fazer com o cigarro, entraram em contato com esses dois, consignando esse cigarro novamente para que eles vendessem esse material nos municípios ali em volta de Goianira e eles receberiam uma parte, né, dessa venda. E assim eles começaram a fazer. Foram algumas cidades, alguns comerciantes, eles chegavam, primeiro os dois vendiam a carga ali, os cigarros, num preço bom, depois eles chegavam lá, os outros, se passando por policiais, distintivo aqui na cintura, distintivo falso, e aí eles chegavam e falavam, ó, vamos tomar aqui a carga, vocês estão com carga roubada, isso, aquilo, e nisso eles foram fazendo várias vítimas. Uma investigação iniciou-se aqui na cidade de Inhumas, a delegada Carla de Bem iniciou essa investigação contando com o apoio do batalhão de polícia aqui da cidade. Várias diligências foram feitas, até que na quinta-feira a polícia já estava no encalço destes bandidos. Mais ou menos nesse ponto aqui da GO070 foi onde aconteceu o confronto. Porém antes, lá atrás, os bandidos do HB20 já tinham disparado contra policiais da inteligência, da P2, policiais à paisana. O bloqueio do pessoal do batalhão rural estava exatamente neste ponto. Quando o HB20 chegou, eles deram a ordem de parada.
Os bandidos não pararam e resolveram atirar contra os policiais. As armas, dois revólveres e uma pistola. Aqui eles iniciaram o confronto, que terminou mais ou menos neste ponto, com os três bandidos mortos. Após várias práticas desse delito, a equipe da Polícia Militar, do Batalhão Rural, conseguiu abordar esses dois veículos em comboio ali na GO070, onde um veículo que continha três integrantes reagiu à abordagem, efetuando disparos de arma de fogo contra a equipe de policiais militares, que revidaram e eles vieram a óbito. O outro veículo foi abordado mais à frente com dois indivíduos que não reagiram e foram presos em flagrante. Morreram em confronto o segundo-tenente Adair Ferreira de Souza, PM da reserva, que já teria problemas quando ainda estava na ativa. O ex-terceiro sargento Ismael Severino da Silva, que foi excluído da corporação e estava cumprindo pena em regime semiaberto. E Ronay Florentino da Costa, que tem passagem por extorsão e nunca foi policial. Os outros dois que não reagiram foram presos e indiciados. Os outros dois foram flagranteados pelo crime de extorsão, né, e contrabando, porque com eles ainda tinha cigarro. Depois que passa tudo, a gente fica pensando, nossa, tudo isso, meu Deus, eu fiquei desse jeito, mas passou, tá bom.